Vamos retomar, então, os nossos trabalhos uh, de hoje à tarde. E eu vou passar a palavra, então, ao uh, Gustavo Luiz Poza, que está fazendo doutorado aqui, e ele vai uh, nos apresentar o trabalho Cognitivismo Estético e Imoralidade. Então, é o mesmo esquema, tá? Uh, Luiz Gustavo, uh, Gustavo, tem uns 20, 25 minutos, e 30, a gente encerra, então. Tá? Ok, obrigado. Uh, boa tarde. Eu vou apresentar primeira parte do que vai futuramente ser a minha pesquisa de a minha tese de doutorado aí eu venho do mestrado já pesquisando a relação entre ética e estética pesquisei no mestrado a relação entre ética e estética na fotografia e agora o que me interessa é o efeito o efeito da obra de arte imoral no espectador eu estou trabalhando nesse primeiro momento com três, uh, três autores norte-americanos que, uh, que tratam da, da uh, dessa relação entre ética e estética o Matthew Kieran, o, o Noel Carroll e o Barry Gold a uh, parte do que eu vou falar hoje aqui é da, do que o Gold defende uh, principalmente quando a gente está falando dessa relação entre essas duas áreas, ah, o que ele chama de eticismo, tá? ah, se eu, eu, obviamente se eu estou falando de uma relação entre ética e estética, eu falei isso, falei disso em outras situações, não vou me repetir aqui. Ah, eu preciso considerar se a ética deve ser levada em conta ou não na hora de avaliar uma obra de arte, para ele ah, e eu Uh, concordo com essa posição. Uh, é impossível avaliar esteticamente uma obra de arte se eu não considerar o aspecto ético. Né? O exemplo que se dá sempre disso é o trabalho da. Uh, Leni Riefenstahl do Triunfo da Vontade, né? Que eu não tenho como analisar a importância daquele filme na história do cinema se eu não considerar que ele é também uma propaganda nazista, né? Eu não tenho como uh, uh, avaliar a, a capacidade que ele tem de, de transmitir essa informação ou o quão bem ele transmite essa informação se eu não considero esse aspecto ético da mensagem que ele está passando. Uh, a divisão que eu quero fazer só é que quando eu estou falando de arte eu estou falando de arte narrativa. Normalmente nesses, uh, nesses trabalhos a gente está falando de uh, ou de literatura ou de cinema, mas eu quero trazer uh, o trabalho de dois fotógrafos que eu gosto muito que se, se enquadram nessa nessa categoria de arte narrativa. O primeiro que vocês já estão vendo aí é o trabalho do Larry Clark o nome deve ser conhecido de vocês pelo filme Kids. Ele foi diretor do Kids, que é um filme que também poderia fazer parte dessa discussão sobre ética e estética. Mas esse é um trabalho anterior. É o Tulsa, que conta a história dos uh, conhecidos dos colegas dele na cidade de Tulsa enquanto ele crescia e a, o vício em heroína, que é bastante comum, era bastante comum uh, nesse grupo. Então a gente tem uma uma série de fotografias que claramente tão uh, que podem ser consideradas dentro do de uma lógica de arte narrativa eu gosto bastante dessa sequência a gente vem essa a foto que tinha anteriormente é uma das mais conhecidas desse trabalho uh, mas essa, essas essas duas próximas fotografias são muito fortes nessa nesse aspecto e deixa clara a, a o aspecto da, da ética, da moralidade daquilo que a gente está representando aqui. Tá? Uh, isso é uma série de fotografias, uh, e ele usa essa estética uh, de, de, da foto, quase da fotografia amadora, né? ele está contando o que está acontecendo enquanto está acontecendo. Uh, esse é um fotógrafo, o outro trabalho é A Balada da, de, da Dependência Sexual, da Nan Golding. É uma fotógrafa bastante famosa dos anos 80, o trabalho dela, eu, eu digo que ele demorou um tempo para conseguir ser entendido, exatamente porque agora se respeita um pouco mais esse estilo de, de fotografia, mas ela está contando a história dela, ela está falando da realidade em que ela vive. Ah, rapidamente, a história está tratando de personagens de Nova York que uh, não podiam sair durante o dia. Eles vivem durante a noite de Nova York. A gente está falando de transexuais, de homossexuais e de como essa vida noturna cria uma série de problemas para eles. Né? Ela mesma uh, foi internada posteriormente por uso de drogas. A gente tem, mas ela está contando uma história. Essa foto mais conhecida uh, do trabalho dela. você quiser botar Fundo ali, frisar era isso que eu queria mostrar. Uma, um aspecto desse eticismo que a gente tem que levar em consideração é o que o Gold vai chamar de cognitivismo estético ou a capacidade que eu tenho de aprender, em outras palavras, a, pelo contato com a obra de arte. O termo é dele, cognitivismo estético. Uh, e essa definição vai passar por alguns outros autores, mas basicamente a gente está falando de transmissão de conhecimento, tá? não necessariamente de que a obra possa me ensinar alguma coisa. Eu já explico a, a diferença disso. Uh, esse cognitivismo está dividido em duas afirmações: o que a gente chama de afirmação epistemológica, que diz que uh, não é um mérito estético da obra ela ser capaz de me transmitir essas informações. Se eu pegar, por exemplo, um conjunto de fotografias da, do, da, das pessoas que colonizaram a região que agora é São Leopoldo, eu vou encontrar uma série de informações sobre como era a organização social dessas pessoas, sobre como essas pessoas se vestiam. Quer dizer, eu aprendo um monte de coisas sobre essas pessoas, mas não necessariamente isso é um mérito estético da obra. O problema aí é que a gente tem uma limitação do que pode ser transmitido. A afirmação estética, que é o contrário da, da epistemológica, vai me dizer que existem determinadas situações, isso é suficiente, em que é um mérito da obra que ela consiga me transmitir esse conhecimento. Uh, por exemplo, no caso da proposição moral: eu conhecer a. a uma determinada proposição moral não é suficiente para que eu entenda aquilo. Eu preciso, de uma certa forma, viver aquela realidade, eu preciso que me seja transmitido de uma maneira mais complexa para que aquilo faça sentido. E aí sim, a transmissão desse conhecimento é obrigatoriamente um uh, mérito estético da obra. Uh, o problema aí é que a gente vai ter uh, o que seria considerado uma leitura correta ou uma resposta correta à obra. Isso é um outro problema que eu vou uh, tratar mais para frente. Mas, principalmente, o que uh, esse, esses autores todos entram em, em consenso é que eu tenho uma determinada leitura a partir da minha capacidade de entendimento daquela obra. E aí é o que, o que me interessa. Eu estava falando antes da... da meu, do meu interesse na, no efeito da obra de arte ou da imoralidade na arte uh, no espectador, diz respeito exatamente ao quanto ele consegue aprender, o quanto ele consegue entender daquilo que ele está uh, entrando em contato pela, pela obra de arte. Tem uma série de problemas que vão aparecer aqui em função dessa uh, intenção, de, desculpa, dessa uh, afirmação. Da, do cognitivismo estético. Uh, eu não preciso que a fonte do conhecimento entenda daquilo que ele está me transmitindo. Ele dá uma série de, o Gold dá uma série de exemplos, eu gosto bastante de um, porque é bastante uh, contemporâneo. Uh, um terraplanista pode tentar me explicar um monte de coisas. O que eu vou aprender dele é da capacidade do ser humano de criar uh, delírios cognitivos complexos. É, nada sobre geografia. Então, ele não precisa entender daquilo que ele está falando com relação à obra de arte é a mesma coisa. Eu dou de novo o exemplo da Reifenstahl e do, do, do Triunfo da Vontade. Uh, eu não aprendo sobre nazismo, no caso da obra. Eu aprendo sobre a capacidade que eu posso analisar a máquina de propaganda nazista, eu posso analisar o problema, eu posso, o, o cinema, eu posso analisar um monte de coisas diferentes. Tem de transmitir uma informação e de fazer isso muito bem, e de, inclusive, usar isso como, como ferramenta da, de lavagem cerebral. Uh, ou seja, existe uma uma limitação no quanto a obra vai conseguir me transmitir ou do quanto a intenção do artista daquilo que eu falei na outra na apresentação do ano passado a, a intencionalidade dele vai conseguir chegar ao espectador Quer dizer, eu posso fazer leituras diferentes daquela obra o primeiro ponto a segunda coisa e que aí vai se desenvolver em uma série de outros problemas, é uh, quando o Gold aponta para a impossibilidade de eu conseguir aprender alguma coisa, de eu conseguir reagir a alguma coisa uh, na, na ficção, simplesmente porque esse mundo não existe. Tá? E aí a gente uh, ele, ele vai tentar responder isso utilizando a imaginação. Na verdade, é, esse problema se desdobra para o. Uh, e aí a gente vai ter uma confusão grande entre alguns autores, porque a gente chama de realismo emocional e irrealismo emocional. Os irrealistas vão dizer que, então, essa reação emocional que eu tenho à obra de arte não é verdadeira, eu não tenho emoções realmente, eu não reajo emocionalmente de uma maneira verdadeira, que aquilo são quase emoções. É, vocês estavam falando da Nusbaum antes ela é uma das autoras que vai defender esse esse realismo ela coloca tem uma série de outros uh, não é a linha que eu estou seguindo eu estou seguindo o realismo uh, emocional que diz que as minhas respostas são sim reais e são iguais às respostas que eu teria numa situação uh, da vida real quer dizer uma situação que não fosse de uma obra de arte uh, isso tudo está fundamentado na resposta, no entendimento que a gente tem de como funcionam as emoções pela filosofia da mente. A gente sabe que o que eu tenho, e é o que eu falei na, na apresentação do ano passado, é uh, uma resposta que pode ser simulada, pode ser ficcional, mas ela está acontecendo uh, utilizando o mesmo mecanismo cerebral da emoção verdadeira. Ou seja, a gente tem uma resposta real embora ela possa ser simulada uh, ao que está acontecendo ao que está sendo apresentado pela, pela obra de arte uh, o que o irrealismo né, o, o problema que vem do, do irrealismo é principalmente o que a gente chama de paradoxo da ficção ou paradoxo do terror que seria mais ou menos o seguinte são uh, colocações de autores diferentes mas eu consigo resumir Uh, da seguinte forma, se o que eu estou tendo é uma quase emoção, é uma emoção uh, simulada, ela não é uma, é uma emoção real, mas se isso me provoca algum desconforto, por exemplo, uh, o que que faz com que as pessoas fiquem dentro de uma sala de cinema, por exemplo, para se sentir mal? Eu vou assistir um filme, um drama, e eu fico ali me, né, passando mal ou eu vou me assustando com alguma coisa ou sentindo repulsa por alguma coisa se aquilo não é realmente uma resposta uh, real né, para mim o realismo uh, emocional vai responder isso dizendo que na verdade o que a gente tem acontecendo é um aprofundamento de uma resposta emocional uh, eu preciso obrigatoriamente saber da imoralidade daquilo que eu estou uh, assistindo, daquilo que eu estou lendo. Por exemplo, a gente dá sempre uh, o crime e castigo, né, como exemplo para isso. Uh, eu preciso entender que o assassino, que o assassinato desculpa, é imoral, para que eu consiga entender o, o andamento da obra. Se eu não entendesse isso, eu não ia entender porque o, o personagem está uh, se, tá se sentindo culpado depois, ou, ou a, a gravidade daquilo que ele fez. Uh, mas o que eu tenho, na verdade, é um aprofundamento daquela sensação. Né? Primeiro, eu consigo viver aquela a, a gravidade daquilo sabendo a, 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 a... Vamos chamar assim de... A, a, Funcionamento básico daquela emoção uh, e consigo, dentro da obra de arte, experienciar uma situação uh, que espera-se, né? eu não teria contato normalmente. Uh, um ponto importante aqui é, já que a gente está falando de emoção, é que o que esses autores todos concordam é que eu consigo ter uma imaginação e moral sem que isso afete a minha a, a minha posição com relação aquilo eu consigo simular o funcionamento da mente de um personagem que cometeu um ato imoral na obra de arte sem que isso sem que eu precise concordar com aquilo O que a gente chama na como eu falei na outra apresentação o que a gente chama na filosofia da, da mente de criar uma simulação uma mente offline né? eu tenho uh, eu crio uma mente que se comporta dessa maneira e por causa disso eu consigo entender como ela funciona uh, o que eu tenho a, a partir dali é que se eu posso uh, simular essa realidade eu posso entender a, a a lógica por trás da ação de alguém eu consigo por exemplo se trata em diversos artigos do tema do bullying eu consigo entender uh, não a gravidade do ato mas como a pessoa que comete aquele ato consegue sentir prazer ao fazer aquilo cognitivamente o que eu tenho ali é um aprofundamento do entendimento daquela Uh, daquele comportamento uh, e eu agora consigo entender como funciona aquilo é óbvio que eu preciso entender anteriormente o que é sentir prazer o que é violência o que é né? mas eu não precisava ter até então conectado todas essas coisas é a apresentação da, da obra que vai me trazer essa, essa informação uh, para encerrar, o, o que a gente tem então, já que a obra de arte me oportuniza trabalhar com essa, com essa temática sem que isso me afete, e aí a gente tem a diferença entre o imaginar e reagir a alguma coisa. Vou dar um exemplo rápido: uh, se o, a obra que eu estou vendo mostra. Uh, crianças, e eu tenho. a minha resposta emocional imediata é eu ter uma sensação de, de uma resposta violenta, eu adoraria matar aquelas crianças, isso é uma resposta emocional. Agora, se isso é provocado pela obra de arte, se eu estou vivendo uma reação uh, de um determinado personagem, eu consigo uh, simular. Essa mente são dois processos diferentes. Essa da, da imaginação me deixa entender como a mente funciona. O outro fala muito mais sobre como é o meu caráter com relação àquilo que está sendo apresentado. Vou dar como exemplo uh, mais claro, de repente, o livro Lolita do Nabokov. Uh, a gente, o, o livro é construído para que o, o leitor seja levado a uh, entender a mente do cara que é um pedófilo. Né? Uh, eu tenho uma resposta moral ao final do livro de entender que aquilo está errado e da gravidade da ação do cara. É, agora, se a minha resposta moral no final não é essa, isso fala muito mais do né, o, o espectador, o leitor está entendendo muito mais de si mesmo né, do que era proposto pela obra. Ah, de qualquer forma, o que a gente tá, o que eu estou querendo uh, propor aqui é que essa oportunidade dada pela obra vem responder a uma vontade que a gente tem de uh, aprofundamento de conhecimento uh, em qualquer área aqui eu estou falando obviamente unicamente da, de, de conhecimento moral mas a arte vem como uma oportunidade de crescimento de buscar uh, ou seja de eu poder viver realidades de perigo de uh, de sofrimento, de dor, sem necessariamente viver aquilo, que é muito próximo da ideia do jogo. Eu tenho uma oportunidade, e aí a sequência desse trabalho vai passar por isso, mas eu tenho uma oportunidade de jogar dentro da obra de arte, sem que isso afete a minha a minha realidade externa. Pela apresentação, Gustavo. Na verdade, acho que uma parte disso já tinha apresentado no, no outro evento, e mas me parece que tem uma coisa nova que é a seguinte: essa discussão toda me parece já está em Platão e Aristóteles, né? Se você olhar em Platão, por exemplo, quando ele naquela caricatura imagem de que ele expulsa os poetas, na verdade ele está expulsando um tipo de poeta. E ele está expulsando um tipo de poeta que são aqueles que não ajudam o cara a ser melhor, vamos dizer assim, traduzindo isso. Então é melhor tu tirar esse pessoal e escutar música boa, olhar filmes bons, etc, etc. Aristóteles já vai dizer não. O confronto com a obra de arte, independentemente desse caráter, vamos dizer, de qualidade, claro, algumas eram melhores para fotos, outras talvez não tanto, mas ele falava da arte em geral. O importante é que no encontro com ela nós trabalhamos nossas emoções e, na verdade, há uma, uma reformulação da nossa forma de pensar e de agir. Me parece que essa proposta que tu está querendo trabalhar é isso, é, é a proposta aristotélica de, de, de tu olha a obra de arte sem sem esse caráter moralista, entende? Tu não precisa olhar, Ó, essa é boa, então essa aqui tu tira fora e, e só cultiva, e escuta esse tipo de música, aí tu vai te tornar melhor. Parece que essa é a ideia meio é, meio platônica. Então, o que talvez seria interessante você ver o que, que tem então de novidade, porque para mim me parece que tem alguma coisa, é, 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 o que tu apresenta é uma reverberação daquilo que já está naquela discussão Platão e Aristóteles em relação à arte. A segunda coisa, e isso é repetitivo, assim, quer dizer, mas assistir, ficar assistindo filme de violência, é, não estimula efetivamente a violência, entende? É, a gente fica dizendo isso para as nossas crianças, né? Olha, não assista, não é bom, porque depois então, eu queria que tu sobre isso. Eu não sei se, se há uma isenção, entende? É, é, olha toda essa questão das armas, Estados Unidos, entende? Então, eu não sei se dá para falar dessa isenção. Né? Tá? Mas, obrigado. Gustavo, primeiro, eu queria te parabenizar pela tua exposição. E queria te fazer uma um questionamento. E parece que um um conceito bastante importante que tu reforça na tua fala é se refere à imoralidade uh, nas obras de arte. Tanto literatura como fotografias, então, que visualizando a fotografia ou tendo contato com a a obra literária percebemos imoralidade e só que a gente só pode dizer que existe algo imoral a partir de um certo conceito de moralidade e eu não percebi na tua fala mas certamente existe como pano de fundo uma concepção de moralidade uhum. em que permeia todo o teu trabalho uh, não sei se tu poderia expor já que conceito a gente Moralidade não, não, não são universais nem controversos. Então, acho que isso é uma questão bastante importante. Complementando a pergunta do Weber, me pareceu um pouco também: não tem alguma coisa de questão de círculo hermenêutico? Que para eu compreender alguma coisa eu tenho que ter uma compreensão prévia né, como compreender o crime e castigo. Só se eu tiver previamente uma concepção de que assassinato é imoral. Uhum. Não tem aí uma questão de um círculo hermenêutico de compreensão epistemológico? É mais ou menos a ver com a pergunta dele, porque daí teria uhum. que ter uma base de moralidade para entrar nesse círculo hermenêutico. Né? Uhum. Isso aí. Uh, vou começar pelo fim, tá? pelas últimas perguntas. Uh, primeiro, esse, uh, esse problema da circularidade aparece. Uh, quando a gente está tratando da, uh, do eticismo, uh, exatamente porque eu preciso ter um conhecimento prévio para conseguir entender a, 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 o problema da coisa. Uh, eu acho que. Eu, eu não vou conseguir lembrar agora se essa resposta é do Gold ou se é do, do Noel Carroll, mas. Uh, o, o que aparece aqui é que. Eu não estou falando de aprender algo novo a partir da. Né? entender que o assassinato é imoral a partir da, do, do crime-castigo, mas um aprofundamento dessa, dessa compreensão. É, eu, é, o, obrigatoriamente, eu preciso saber desse problema para entender alguma coisa. E que tem a ver uh, também com o, o, a pergunta que você estava fazendo sobre uh, o, que, o que eu quero dizer. Né? Por, por imoralidade, que obra é imoral? Esse conceito uh, é mais difícil de, de se fechar do que, do que parece, porque. Vou dar de novo: eu, eu não gosto de ficar me repetindo nos exemplos, mas infelizmente esse é o melhor exemplo que a gente tem até hoje. Uh, o filme da Heifenstahl é um exemplo claro de algo que não era imoral no momento que foi feito e que é agora. Então, depende muito do tempo em que isso está é, uh, sendo avaliado, uh, do grupo em que isso está sendo apresentado. A gente tem uh, a, a concepção do que é uma obra imoral, pode, pode variar de um período para outro. Acho que isso é suficiente para deixar isso em aberto. Eu estou trabalhando com uh, algo que é imoral, mas não, não tenho a pretensão de definir quais obras são imorais, porque isso pode mudar. Né? nos próximos anos isso pode né? se eu pego uma obra de um outro período e trago para cá ela pode ser entendida dessa forma uh, eu estava fazendo uh, uma pesquisa esses tempos uma das disciplinas que eu leciono é de cinema e junto com os alunos a gente estava pesquisando uh, os filmes do James Bond filme norte-americano uh, uh, hollywoodiano uh, clássico de ação personagem herói e tal Uh, os primeiros filmes seriam considerados extremamente imorais hoje em dia. Uh, não sei se vocês assistiram, eu não vou conseguir lembrar o nome de todos, porque são quase 30 filmes, mas nos primeiros filmes a agressão à mulher é super comum. Aquela, aquele personagem, o, o machão, que né, tem uma cena que a gente ficou discutindo em aula há bastante tempo, em que ele vai beijar uma mulher num bar, ela se recusa, ele senta a mão na cara dela. Entendeu? e aquilo sequer faz parte da trama é uma coisa que passa despercebida era um, uma situação corriqueira da vida dele e depois ele vai lá lutar contra os russos contra, não me lembro ah, né? eu tenho uma, uma mudança da percepção de moralidade daquela obra no, na passagem de 40 anos ah, por isso essa ah, acho que respondi A diferença do, do que eu estou trabalhando aqui é que uh, a gente vai encontrar muito essa ideia de, de que a obra de arte vai ensinar pelo exemplo positivo. Né? Eu vou mostrar a moralidade na obra e aí isso vai me tornar uma pessoa melhor. Nesse sentido, inclusive, que ele vai eliminar determinadas obras uh, do, do acesso. Uh, eu estou falando do contrário, que. A imoralidade da obra é uma oportunidade que eu tenho de desenvolver esse, essa percepção, esse entendimento moral. Exatamente porque nessa, nesse ambiente, vamos chamar assim, como se fosse um ambiente virtual, eu posso jogar com essa realidade imoral, eu posso experienciar essa realidade sem que isso afete uh, o mundo real mas ali dentro eu estou agindo e, e tô tendo uh, uma reação natural, né? Quer dizer, o, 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 o assassino ele uh, é acometido de culpa por causa daquilo que ele, né? A reação e isso é importante na na filosofia da mente, que é o que a gente chama de impossibilidade imaginativa. A obra precisa me, me mostrar respostas que sejam plausíveis, né? quer dizer, o próprio laranja mecânica, por exemplo, se eu penso no livro, eu tenho um personagem que não sente remorso, ele, né? ele por causa disso, eu sou obrigado a sentir por ele. Né? Então, eu não vou ter uma Estou tentando procurar um exemplo aqui, mas de alguma obra que seja eminentemente imoral só pela imoralidade e que caia dentro dessa classificação, porque um dos exemplos, um do, uma das limitações do eticismo é o princípio protanto, em que ele diz que as falhas uh, estéticas da obra, as falhas morais da obra, vão ser falhas estéticas no momento em que eu consiga melhorar a obra eliminando essas falhas. Eu não consigo eliminar o assassinato de crime e castigo e melhorar a obra, ela para de fazer sentido. Agora, se eu tenho uma obra que é violenta simplesmente por ser violenta, eu consigo eliminar isso, sem afetar a estética da obra. Ah, e o último ponto: ah, tem ah, isso do dessensibilizar, de apresentar para um, para um público infantil. Ah, É meio consenso, quando se está trabalhando com isso, que uh, eu estou trabalhando com um público formado e que tenha um background, ele tenha um conhecimento daquilo que está sendo apresentado. Uh, de novo, a gente tem aquele problema do imaginar alguma coisa, quer dizer, da obra de arte me provocar determinada coisa e eu ter determinada reação. Se eu assisto à a, a cena de. De estupro do irreversível, do Gaspar Noé, por exemplo, e eu me sinto excitado com aquela cena, uh, isso não é o que a obra está querendo me provocar, isso é uma falha minha. Né? E eu, eu acredito que, inclusive, se, eu, se o espectador se der conta disso, ele entende mais sobre si próprio do que sobre a realidade que a obra está apresentando. Né? Então, nesse, é nesse sentido. Isso aí? Obrigado.